Thank you.
over to Phil. Só aguardar o pessoal que é preso. Thank you.
Mas ela, pô, ele tá muito perto. Olha aqui, mano. Eu olhei pro meu vendido pra lá. Mas, pegou? Registrou essa? Reu? Meu Deus. Olha o jogo, olha o jogo, mano. Reu mesmo, filho. Caso. Só. Só. Olha pra cá. Eu. Rapaz. Pra cá. Tranquilo. Quem vê o drag da cara, quanta maldade. Quanta maldade. Aqui. Só de boa. Doutor, eu tenho vaga. Doutor, tenho vaga. Sofrou mesmo. Ai, mas gosta.